você. Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal Uma Energia. Estou aqui para ajudar vocês nas questões e resoluções de biologia. Hoje, bom, gente, a gente está corrigindo o Enem de 2012, caderno amarelo. Primeira aplicação, vamos para a questão 63. Bom, gente, o que que a questão diz? Ela fala sobre os vegetais, uma transformaçãozinha aí que tem com os vegetais. Vamos lá. Os vegetais biossintetizam determinadas substâncias, por exemplo, alcaloides e flavonoides, cuja estrutura química e concentração variam no mesmo organismo em diferentes épocas do ano e estágios de desenvolvimento, ou seja, um organismo só, acontecem essas várias transformações aí. Interessante, né? Muitas dessas substâncias são produzidas para adaptação do organismo às variações ambientais. Aí tem entre parênteses, né? Uma delas é radiação UV, temperatura, parasitas, herbívoros, estímulos a polinizadores, etc. Ou fisiológicas, envelhecimento e crescimento. Então tá, o que que tá falando aqui? As variações qualitativa e quantitativa na produção dessas substâncias durante um ano são possíveis porque o material genético do indivíduo. Qual seria, hein, gente? Mais uma questão de genética aqui. De bem interessante aqui essas pegadinhas, ó. Tá. A. Sofre constantes recombinações para adaptar-se. B. Muda ao longo do ano em diferentes fases da vida. C. Cria novos genes para biossíntese de substâncias específicas. D. Altera sequências de bases nitrogenadas para criar novas substâncias. Ou repossui genes transcritos diferentemente de acordo com cada necessidade. Pegadinha, hein? Então tá, vamos comparar aqui a letra A. Sofre constantes recombinações para adaptar-se. Não é bem, né? Não sofre recombinações. Na verdade, ele já tem, né? Não, ele não vai sofrer recombinações. Seria, no caso, uma mutação. Não seria isso. B, muda ao longo do ano em diferentes fases da vida. Ficou meio incompleta. Como assim? Em diferentes fases da vida. No caso do envelhecimento, sim. Mas ao longo do ano. Ficou meio incompleto isso. Certo? Para falar aqui sobre o material genético. Né? Não ficou. Não pegou bem, não. Tá, sim, há variações qualitativas e quantitativas na produção dessas substâncias durante um ano. São possíveis porque o material genético do indivíduo que é uma resposta mais concreta. Não é porque muda ao longo do ano em diferentes fases. Diferentes fases da vida vai demorar bastante para poder se concretizar. C. Cria novos genes para biossíntese de substâncias específicas. Como assim cria novos genes? Não, para substâncias específicas, só para substâncias específicas. Não, até então não se descobriu essa técnica inovadora, apesar dos estudos, né? D. Altera a sequência das bases nitrogenadas para criar novas substâncias. Não altera, não é um caso de mutação aqui. C. Possui genes. E. Possui genes, sim, já possui. Olha a diferença entre as outras, é porque ele já possui esses tipos de vegetais, ele já possui genes transcritos diferentemente de acordo com a cada necessidade. Ou seja, isso é uma coisa tão rara, tão peculiar,###